As dicas para emagrecer: se me esforço a incluir mudanças de hábitos em casa e no supermercado, vírgula, e a prática de atividade física regular. É importante lembrar que para emagrecer se me esforço é preciso criar hábitos saudáveis que devem ser cumpridos todos os dias, vírgula, seguindo uma rotina regular para que o corpo funcione bem. Asgurestat8 dicas simples essenciais para a perda de peso. 1. Comer 3 horas é importante porque ajuda a aumentar o metabolismo, vírgula, fazendo com que o corpo gaste mais energia. Além disso, vírgula, ter horários regulares para as refeições também diminui a sensação de fome e a quantidade de alimentos consumidos, vírgula, favorecendo a perda de peso. Castanhas. 2. Comer legumes e verduras nas os legumes e as verduras são ricos em fibras que irão atuar no intestino, diminuindo a absorção de gorduras e melhorando o trânsito intestinal. Além disso, vírgula, os vegetais são ricos em vitaminas e minerais que melhoram o funcionamento do organismo, vírgula, eliminando toxinas do corpo e fortalecendo o sistema imunológico. Comer alimentos sólidos nos lanches em vez de beber líquidos ajuda a emagrecer porque aumenta a sensação de saciedade e diminui a fome. Mastigar lentamente faz com que a sensação de saciedade chegue mais rápido ao cérebro, vírgula, e os alimentos sólidos enchem mais o estômago, vírgula, reduzindo a quantidade de comida ingerida. A beber bastante água diariamente ajuda a emagrecer porque diminui o apetite e melhora o trânsito intestinal, vírgula, diminuindo a constipação e ajudando a limpar o intestino. Além disso, vírgula, a água melhora o funcionamento dos rins e hidrata a pele, vírgula, evitando o aparecimento de rugas. Fazer uma atividade física é importante para perder peso porque ajuda a queimar calorias e a fortalecer o corpo. Além disso, vírgula, o exercício melhora a circulação sanguínea, vírgula, diminui a pressão arterial e ajuda a controlar o colesterol. No entanto, vírgula, as calorias perdidas durante o exercício físico podem ser facilmente recuperadas como uma alimentação inadequada.
VEJ7JULOSIMASQUESTRAGAMFACINHO Mura de Treino. 6.COMERMPRATOSPEQUINOS Comer em pratos pequenos ajuda a emagrecer por ser uma maneira de reduzir a quantidade de comida que é colocada no prato. Isso acontece porque o cérebro quer sempre um prato cheio na hora da refeição, e como pratos menores ficam cheios mais rapidamente e com menos comida, são uma boa dica para ajudar na perda de peso. Além disso, comer com talheres menores também ajuda na perda de peso, porque faz com que a refeição seja consumida mais devagar, o que aumenta a saciedade e diminui a quantidade de comida ingerida. COMERMPRATOSPEQUINOS 7.DORMIR8HORASPORNOITE é dormir bem, ajudar a relaxar e a diminuir o estresse e a ansiedade, diminuindo a fome noturna e o consumo de alimentos durante a noite. Além disso, uma boa noite de sono produz hormônios responsáveis pela sensação de bem-estar, que favorece a escolha de alimentos mais saudáveis no dia seguinte. Supermercado ou ao shopping após fazer uma refeição é o ideal para não sentir fome no meio das compras e exagerar nos doces e salgados. Além disso, não estar com fome durante as compras ajuda a fazer melhores escolhas de alimentos para levar para casa, favorecendo o cumprimento da dieta pelos próximos dias. Esforço 2. Inscreva-se.